Sumopino, acabei de matar. Tava quebrando a estátua aqui, ó. Era este personagem, manito. Acabei de matar. Ok. Gate 6. Estamos en Gate 6. Sí. Oi. Ok. Eu acredito que só tem aquela Summoner que é bem forte lá. Neutralizando ela já dá uma. Ela que tava quebrando tudo aqui, eu matei. Cara, esses bugs desses portão aqui, eu vou falar pra você, bicho. Tem um SM aqui, cara, no portão. Portão. Pô, perdi sumo de novo. Beleza, consegui pegar agora. Ô, Wagner.
Você acha que você chegou a abrir o portão lá para poder ir no PVP com os caras ou não? Ah, tá. Tinha um SM ali já, cara, no gate 4. Ai, teleportou, entendi. Aí. Matei aqui a Summoner. Ela tava aqui dentro já, cara. Uma Summoner aqui, não sei como. Senhora alguma coisa. Muito estranho, como que ela chegou aqui? Sim, estou em BM. Quebrada a porta aqui, ó. Não, não, tava lá no. Eu não sabia. Eu achei que tava fechado as portas, mas eles quebraram o gate 3, 2 e gate 4. Tá quebrado já, gate 3 e gate 4. Nossa, tô matando todo mundo aqui na ponte, velho. Só a Summoner que é forte mesmo, cara. Ah, matou. Filha de uma puta. Quero entrar para pegar buff na parte ali. Ok.
O único gate que não tá quebrado ainda é o 6. Os outros gates já foram quebrados. Agora sim, cara, com buff de EBM. Abre o portão, manito, para aqui, ó. Pode fechar. Está descontrolado ainda na ponte aqui. Caralho, velho, summoner aqui tá.
Frankesson. Três personagens fortes deles ali. Uma Summoner, um BM e uma SM acabaram de retornar, digamos, ao CS. Empezó ya el set, ¿no? Perfecto. I'm so sorry, bro. Puta que pariu. Bro. Tá começando a juntar os players deles, tá? Eles estão começando a juntar lá, né? Mas eles não estão passando a ponte. Tienes 3 Sum, 2 SM, 1 BM, 1 RF. Suporte. Open the door. Graças, manito. Tá, estou indo de encontro então. Vou passar pelo último gate, sentido ponte. Cara, fora, tá dando umas bugadas. Se você não apertar Ctrl, parece que não tá indo. Demora. Tô na ponte. É, aí eu fiquei parado, morri pra Summoner. Opa. Tô na ponte aqui, galera. Tá todo mundo aqui. Puta que pariu. Aí, foi mal, galera. Puta que pariu.
Estamos na ponte. Deu um combo, matei todo mundo. Cara, muito massa. Matei uns três, cara. Até a summoner deles, é que é forte, ó. Ai, matei um Gun Crusher na guild aqui. Opa, é nosso. Que merda, não funcionou o buff. Hoje eu não quero que eu suba, mano. Hoje em dia eu vou tomar. Fecha o portão pra mim. Fecha o portão. Eu abri ele, só precisa fechar. Close the door, please. Ai, caralho. Gate 6? Eles estão no Gate 6? Sim, sim. Ok, eu usei teleporte, só o ATP, galera. Estou aqui. Tinha um SM deles ali perto do Gate 6, eu matei ele. Matei o BM.
Eles estão começando a vir aos poucos. Matei a parte deles todas. Eles estavam pro lado de dentro já aqui. No gate 3 ali, tá ligado? No gate 3. Bem no cantinho. Tem um BM, um SM e um DL. Eles estão começando a se reunir já pro lado de dentro já. Ok. Gate 6, galera. Usa o TP. Estou AK. Cara, como é que pode, cara? Tem uma... Tinha um BM e um Slayer. Eu matei. Ah, eu achei o main deles. Holy King é o main? Acabou de sumonar todo mundo, galera. Rush no gate 6. Nossa, matei o rush inteiro. Num combo. Ó, Holy King. Tá summonando. Ele summonou o rush deles. Eu matei, mas tem que ficar esperto. Ele summonou tudo. Aquela summoner, BM. Estão summonando aqui já pertinho. Vão ter que cuidar mais. Nossa, cara. Estão começando a vir aqui já, cara. Pessoal, Holy King, isso. Boa, Super. Ele que tá summonando. Ele que tá summonando. É. Vou pegar um rebuff aqui que acabou meu buff. O cara é liso, hein, Wagner? O bichinho corre, hein? Hmm.
Senhor Sight. Peguei um rush deles, mas morri. Matei a Summoner e morri, Wagner. Eles estão começando a vir agora pelo lado direito, nos cantinhos lá, sabe? E eles mudaram, eles estavam vindo pela esquerda, agora estão vindo pelo direito agora. Mesmo esqueminha, sempre nos cantinhos. Cadê aí? Tá procurando aí também? Chegaram aqui, Wagner. Cuidado. Matei. Aquela summoner. Matei o IBM dela. Ó, tá vindo por aqui já, desgraçada, essa Slayer aqui é. Morreu no rush. Gastei a toa. Aí tá lá agora no gate 6, Wagner. Muito devagar, meu filhão. Opa, foi mal. Não.
Vamos lá, vê lá. Vou lá então pra ver. Eita porra, morri no reflexo de um crusher aqui, cara. Rush, o rush dele está vindo pela direita lá, pessoal. Desde frente que aquela summoner, ela me matou. Senhora Cersei lá. Tá vindo pela direita. Ela mais um BM. Não deu pra ver mais que eu morri. Só que ela ficou presa no... Ficou presa na bola de ferro do BM aqui. Tenta pegar ela. Se ela vir, ela vai vir pelo cantinho aqui do lado direito, sentido gate 6. Não tão mais não, tô aqui também, já andei de fora a fora. BM, o DL dele está por aqui, ó. Cara, é liso, velho. Matei eles na ponte. Morreu.
Nossa, matei o main deles, o rush inteiro, cara. Esse cara deve ficar puto pra caralho. Tem um SM deles aqui, pessoal. Gate 6, ó. SM Gate 6. É fraco ele, mas ele corre pra caralho. Vou lá pegar um buff. Morreu, morreu. Boa, manito. SM, SM, volta, GL. Volta, GL. Ô Wagner, eles estão lá no lado esquerdo agora. Do quarto suíte. Vou pegar buff de novo. Matei a Summoner. Tava no Gate 6 já, galera. Tava na entrada aqui já, ó. Eu sei onde tá o Main lá, vou lá matar. Matei. Aqui, ó. Vim aqui, ó. Boa! De novo, o main deles está indo pelo lado esquerdo lá, tá? Matei aquela summoner mais forte, mas está indo uma main e a outra summoner. Você matou, Wagner? Beleza, beleza. Eu matei só aquela senhora, sei lá o que lá. Qual o portão? Beleza, beleza. Tô vendo já, tão mudando agora. Tô indo lá pro de sempre. Matei a Slayer deles. Tem uma GL nossa também ali.
Tem um SM deles. Boa, nossa. Na guild tá forte, cara. Esse cara arrebenta. Ok, ok. Estou aqui, estou aqui. O marinho deles entrou também. O marinho deles está entrando. Desculpa aí, mano. Eu tinha que matar o... Foi mal, foi mal. Morri! Morri pra guild aqui, acho. Exatamente. Slayer desgraçado. Portanto que matamos tudo. Isso. Cara, os malucos tem até paralyze, os caras tão fortes também, Wagner. Eu matei um rushzinho deles também ali. Matei muito aqui agora. É gostoso, né, cara? Vou lá pegar um rebuff. Puta, bem na hora que tava vindo o DL de frente comigo. Ô, Wagner, eles vão vir pelo lado do direito. Tá, beleza. Eu vou indo lá de frente lá que eles vão vir pro lado direito agora. Na hora que eu usei o TP, eu dei de cara com o DL deles. Até uma GL comigo aqui, ó. Venga, venga. Boa. Boa, pulso. Estão leyendo o que han puesto em... Hens? Matei o rush deles inteiro aqui, velho. Cheguei primeiro. Levei a boa. Chegou só um de... Não, tô só com sangramento.
Beleza. Tô colecionando as buffzinhas de. Esquerda. Aqui, ó, acabei de achar aqui, ó. Summonando aqui, ó. Revolution. Matei ele. Nem deu tempo dele summonar. Perdão, Manito, pelo combo. Matei a PT dele, né? I'm so sorry, bro, for kill you. As a accident. Sorry. Ô, oh, caralho. Nossa, matei a PT inteira de novo. Opa. Nossa. Morreu, vagabunda. Dei de cara com aquela sumona, ela matei, Wagner. Nossa senhora. Aham, eu des... aí consegui dar um rush nela. Deu rush e ela não teve nem o que fazer, cara. Mas o BN aqui também é covardia, Wagner. Covardia. Opa, estou sem EBM. Nice. BM deu um rush e o SM deu só uma na cabeça dele. Forte pra caralho, SM. Caralho, morri pra summoner, né, hein? Wagner! Wagner, fica esperto, eles estão vindo pelo lado direito agora, tá? Lá na. Tem uma summoner e um. E um RF. É fraco pra caramba. Dime. Não sei como é que pode, cara. Tem uma Slayer que toda hora. Ó, boa. Eita, a pô. Ver. A ver, contadme o que está passando. Que estou aqui.
¿Cómo se llama? Fueron matar a Summoner, a ver si es mi mata. ¿El qué? ¿El qué? No, no me deja unirme. Ah, no, espérate, espérate. Yo necesito buffos aquí, ¿eh? Está grabado. Va, que me cargo al pica yo, tú. Fran, está bloqueado el party, no me deja entrar. Opa. Necesito buffos, chicos. Darle buffos a la rune. ¡Eita porra! Mano, tava carregado o combo. Por causa da Slayer, desgraçada. Pô, ficou vivo? Me matan una Slayer. Una Slayer en la puerta en medio. Uy, voy, va, que mato a Luz. Calla, calla, perdón. Matei o SM, matei. Acanador, sei lá o nome dele. Morreu. Matei a Summoner, mas morri, tá? Boa, tá bom. Matei o SM e a Summoner. Estavam na entrada já, hein, galera. Tem que tomar cuidado. A bajar el puente. Gracias, manito. Que merda, mano. Eu não gosto do Palmeiras, não. Então, qualquer coisa você tá no lucro. É, eu sou atleticano, mano. Eu agora a final. Ah, foda, não le veia, tio. É, mais uma Libertadores pros caras. Calma. Uy, wow, que me mato a uno mío, tío. Oh, qué aburrido este casi. Aquí hay uno. Hay más PvP. Sí. Peguei um rush dele subindo pela direita ali. Vale, tio, me lo quitas, tio. Vale. A uno que veo me Ai, lo quitas. Ai, caralho.
Morri para Summoner, Summon Pino. É essa, mata, essa aí, mata. Matei os caras, marquei com ela. Tô indo, tô chegando por trás dela. Morreu. Matei ela. Boa. Cara, tem que, o teleporte é bom demais. Você falou, dei TP, dei nas costas dela praticamente. Oi, Wagner, mata. Me ha matado una summoner ahora a mí, Maté. Me dio bola de ferro, filha da puta. Paralizado, né? Estoy en el puente, sumándome todos. Mierda, creo que estoy matando a un beca mío, tío, sí. Han volado. Han volado todos, mira cómo caen. Han volado. Ay, mierda, me han matado. Mira cómo le mete, chaval, cómo le mete la bola. Tú la has matado. Es de loco la bola de la rune, el plasma ball. Es decir, me ha matado, nada más verme, y la bola ha matado a la summoner después. La bola sola. Venían, que querían venir, se habían juntado dos o tres y querían venir. Cuidado, es que tío, lo de la bola es una putada, porque ataca. Uy, va, me han matado a mí, tío. ¿Quién es el Bekasuk? Me cago en. Yo peguei bola de ferro de uma summoner ali agora pouco, paralyze. Lá no Arcadia tá cheio de Bastion, cara, os caras estão conseguindo. Nunca tinha visto antes. Oi, acá está Plauto? No. Arcadia? Plauto gay. No soy gay, manito, no te comí, ya te dice. Plauto gay. Not gay, bro. De Felipe gay. Carlos Lunu. Carlos Lunu. Que porra que é essa, velho? Maluco do céu, Pues no hay nadie, porque la gente entra cuando quedan 10. Mira. Ahí está, chao fino. Chao paguito. Ahí sí. ¡Au!